Bom, pessoal, Leandro Ramos aqui do canal Professor Ramos, trazendo mais uma novidade para vocês aí, direto da China, para quem curte hardware. É uma memória da Teclash, não é a primeira memória que eu trago para o canal dessa marca, eu já tenho outro vídeo, eu vou deixar aí no final, de uma memória DDR2400, que eu trouxe um tempo atrás para o canal. É uma memória que tem um custo-benefício bem interessante, está custando por volta de $50, $55, para você trazer direto do site da GearBest. Eu vou deixar o link aí embaixo na descrição. É uma memória muito bonita, deixa eu tirar ela aqui do blister para vocês. Olhando de perto, eu comprei um par, duas memórias de 8 GB, então são dois pentes. Ela vem muito bem embalada aqui num blister. É uma memória que lá na China tem garantia vitalícia. Eu sei que a gente não tem essa garantia aqui no Brasil, mas um fabricante, quando dá garantia vitalícia no seu produto, ele vai colocar a melhor qualidade possível, sem sombra de dúvidas. É uma memória de perfil alto, então você tem que tomar cuidado no seu projeto se o seu cooler não fica muito próximo aí do banco de memória. No caso de quem tem essas placas-mães mais compactas, ela é alta. Uma memória muito bonita, preta, com um dissipador de calor em metal aqui, com os detalhes bronze, muito bonito, com o logo da Teclash. Essa parte aqui da frente acende, junto com RGB aqui na parte de cima, muito bonito o Teclash, inclusive até a lateral, vocês estão vendo imagens aí. E é uma memória de 3.000 MHz, como vocês podem ver aí na etiqueta e na caixinha. Poxa, muito bacana, uma memória de 3.000 MHz para você usar com uma máquina Intel ou usar com um processador Ryzen. É tudo de bom. Mas eu quero ver se eu consigo extrair mais desempenho dessa memória sem gastar um centavo a mais. Então eu vou tentar um overclock aí. Vamos ver até onde eu chego com ela estável. Eu estou pretendendo chegar aí pelo menos na faixa dos 3.400 MHz. Vamos tentar aí, vamos ver as configurações aqui no meu PC Gamer com a placa-mãe da Colorful. Quer aprender mais essa? Quer ver toda a parte aí passo a passo? Vem comigo! Bom, então já instalei fisicamente aqui os dois pentes de memória DDR4 3.000 MHz da Teclash. Liguei aqui na minha máquina usando o Ryzen 3700X com a placa-mãe da Colorful X570. E aí eu vou conferir aqui no CPU-Z a configuração da memória aqui. Esperar carregar, e eu venho aqui, ó, em memory, e vocês vão ver que ele está configurado aqui a 1.197.6 MHz. Eu multiplico isso por 2, ou seja, a memória está funcionando nesse exato momento a 2.400 MHz. Mas espera aí, Leandro, você comprou uma memória de 3.000 MHz. É porque toda vez que você instala uma memória de DDR4, você tem que ir lá e ativar o perfil XMP na placa-mãe, lá na BIOS, né, para você subir ela no clock. Se eu vim aqui em SPD, é mais uma informação de memória, vou selecionar aqui o segundo banco. Nota, ele mostra para mim que é uma DDR4-2400, mas ela tem um perfil XMP para trabalhar 3.002 MHz. Seriam 1.501 vezes 2, com os times aqui de 16, 18, 18, 38, 60 a 1,35 volts. Isso é importante, a voltagem é maior aqui quando eu estou no padrão XMP de 3.000 MHz. O padrão aqui ela roda a 1,20 volts. Vamos lá então configurar. Na maioria das BIOS, eu vou reiniciar a máquina, apertar Delete, entrar na BIOS e procurar uma configuração lá chamada Ativar Perfil XMP, e ele vai automaticamente configurar para mim nesse modo aqui. Acontece que nessa BIOS da Colorful não existe a opção Ativar XMP. Então deixa eu sair aqui, ó, vou dar um close, vou reiniciar minha máquina e vou mostrar para vocês como configurar no modo fácil aqui, primeiro para o padrão XMP, que é 3.000 MHz. Vou ficar pressionando o Delete agora no momento que inicia a máquina. Carregou o setup. O setup da Colorful é um setup bem simples. Se você é um usuário entusiasta, essa placa não vai te agradar muito. Mas se você é um usuário comum, que faz o básico aí, entra, configura sua máquina no setup direitinho, faz a configuração aí e nunca mais entra no setup, eu acho que você não vai ter problema nenhum com essa BIOS. Eu vou vir aqui, tem mouse, né, uma BIOS gráfica, eu vou vir aqui no último menu, que é OC Drive. Nota que aqui está a voltagem da memória, de RAM voltage, está 1,20. Eu vou mudar aqui para 1,35 volts. E aqui embaixo eu tenho um item, ó, configuração da memória. Vou acessar esse item. Eu tenho a opção automático, que é essa que me trouxe 2.400. Eu tenho aqui o modo manual. Se você é um usuário
mais avançado, você pode entrar em cada um desses itens aqui e definir a velocidade da memória, por exemplo, 3.200 MHz, e definir aqui manualmente cada um daqueles valores lá de latência em cada um desses itens aqui. O padrão, quando você entra aqui pela primeira vez, se não me engano, é vir tudo automático aqui. Você pode definir assim, tudo automático, e colocar uma só velocidade. Mas concorda comigo que tem que ser um usuário um pouco mais experiente aqui para fazer as configurações aqui certinho. Não vai depender só da sua memória, vai depender do chipset da sua placa-mãe, vai depender da qualidade do chip que você tem, do controlador de memória que está integrado no processador. Existe uma série de fatores aqui para você fazer uma configuração manual. Normalmente quem procura um overclock mais afinado vai trabalhar aqui. Eu quero mostrar nesse vídeo uma maneira mais simples de configurar a memória, tanto lá para definir o que ele me vendeu, quanto tentar alcançar clocks mais altos, que é nesse modo aqui, o modo easy, o modo fácil. Vou clicar aqui no modo fácil e olha que interessante, já vem alguns uma série de padrão pré-definido aqui pela própria placa-mãe. Então fica bem mais simples você escolher um aqui. Não é de forma aleatória escolher qualquer padrão dentro da lista, porque se você escolher um padrão errado, pode ser que a máquina não boot, se a memória não suportar, ou a combinação de memória, processador, placa-mãe, não casar, não vai dar vídeo, e aí você simplesmente vai ter que dar um clean and CMOS na máquina, vai ter que resetar a BIOS. Ou pode acontecer de funcionar direitinho e na hora que subir o seu Windows da tela azul da morte, ou seja, o Windows ficar instável e começar a travar. Tá, se começar a travar seu Windows, entra no setup de novo e reconfigura aqui a memória. Aqui no meu caso eu vou colocar para mais próxima de 3.000 MHz, que é lá o que estaria no padrão XMP, que aqui no meu caso é essa configuração, a DDR4 3066, com os times 16, 18, 18, 38. Então vou selecionar aqui 3066, bem simples, vou dar um F10 aqui para sair e salvar, eu só vou dar um voltar aqui para conferir a voltagem 1,35, F10, sair e salvar, ok. E vou deixar a máquina iniciar novamente. Então a máquina iniciou aqui. Vou abrir aqui o CPU-Z novamente. E olha lá agora aqui em memory. Vocês vão ver lá que eu estou rodando a 1530 MHz. Multiplicando aqui por 2, eu estou rodando a 3000 MHz. Mais de 3000 MHz. Com os times aqui 16, 18, 18, 38, 71. Se eu venho aqui em SPD, você vai ver aqui na configuração do slot 2, que eu estou rodando agora aqui, ó, muito próximo da configuração XMP aqui, inclusive voltagem. Eu estou, na verdade, até um pouco acima das velocidades que ele me traz no XMP. Mas será que eu consigo extrair um pouco mais de desempenho dessa memória? Rodar ela num clock mais alto, talvez 3.200, 3.333, quem sabe até 3.600. O que eu vou fazer agora? Eu vou voltar no setup e vou tentar aumentar a velocidade da memória aos poucos até ver se ficou tudo estável. É importante você testar a estabilidade depois de mudar a memória lá. Uma das maneiras de testar a estabilidade é você baixar, por exemplo, o AIDA 64. É um programa que você pode rodar numa versão de testes. Vim aqui no menu Ferramentas, Benchmark de Memória e Cache e rodar esse teste para ver se não dá nenhuma tela azul, nenhuma instabilidade no seu Windows, e também usar os seus programas do dia a dia, rodar o seu jogo e ver se ficou tudo certinho, se a máquina está estável, não está dando tela azul, travando ou algo do tipo. Como o programa é trial, aquele não me traz todas as informações, eu vou guardar enquanto o teste termina. Então terminou o teste aqui, estável. Se você quiser fazer um teste aqui mais complexo, você pode vir aqui em ferramentas, ó, e escolher aqui teste de estabilidade de sistema, e clicar aqui para estressar todos os componentes, né? Seleciona tudo aqui e clica aqui em Start. E aí ele vai dar aquela fritada na máquina, processador a 100%, memória, todos os itens, e aí você pode monitorar a temperatura e tudo mais por aqui e ver se está tudo ok. Aqui eu vou parar o teste aqui, stop, minha máquina aparentemente está estável na velocidade que a memória foi vendida, e agora eu vou tentar extrair um pouco mais de desempenho aqui, devagar, subindo aos poucos e testando o desempenho. Então vou reiniciar a máquina novamente, entrei no setup, vou lá em OC Drive, vou vir aqui na configuração de memória novamente e vou escolher aqui na lista agora uma memória mais, né, uma velocidade maior aqui.
Vou escolher 3.200 aqui para começar. Vamos ver aqui com 3.200 como é que fica. Ou vamos direto para 3.333. Vou aqui para 3.333. Vou dar um F10 para sair e salvar. Mantive a voltagem 1,35 volts. Vamos ver primeiro se ele dá o boot. É sempre um momento tenso. Lembrando que se por algum motivo qualquer máquina não iniciar, tem que dar aquele clear CMOS. Barulhinho de post ok aí. Vamos aguardar subir o Windows. Vou abrir o CPU-Z. Vim aqui em Memory. E vocês podem observar que eu estou rodando a 1663.3. Se eu abrir a calculadora aqui para vocês entenderem o processo, 1663,3 vezes 2, eu estou rodando agora 3.326,6 MHz, ou seja, estou com 326 MHz a mais do que eu comprei. Aparentemente a máquina está estável, não travou nem nada. Mesmo assim, eu vou lá e vou repetir aquele teste do AI da 64 para testar a estabilidade de sistema aqui com benchmark de memória. E também usar os programas do dia a dia, os meus games, os meus jogos, e ver se a máquina ficou estável antes de tentar um próximo salto. Então, máquina estável aqui, tudo belezinha. Você pode também rodar lá o stress test por 15, 20 minutos aí e testar. E eu vou tentar agora um salto um pouco maior. Então, deixa eu reiniciar a máquina novamente e entrar no setup. Entrei no setup, OC Drive de novo. Ainda estou com a voltagem de 1,35, configuração de memória aqui. Eu estava rodando a 3.333. Vamos ver aqui. Vamos escolher aqui uma próxima velocidade. Eu poderia tentar a 3.466. Eu vou tentar aqui a 3.600 com 16, 18, 18, 18, 38. Um salto enorme aqui de desempenho no caso dessa configuração. Vou dar um F10. Ok, vamos ver se a máquina boota. Sinal de post com sucesso aí, aquele bipzinho que dá até um alívio. Vamos aguardar carregar o Windows. Opa, tive uma tela azul da morte aqui. Calma, é algo que pode acontecer quando você está fazendo overclock na memória. Eu vou voltar lá para o setup, vou reiniciar a máquina e vou tentar ainda fazer um ajuste. Ou voltar a velocidade para trás, ou aumentar um pouco a latência, ou quem sabe aumentar um pouquinho mais a voltagem. Então fica comigo aqui que vai dar tudo certo. Então entrei no setup novamente, vou voltar lá em OC Drive. Vou voltar aqui na configuração da memória. Já que deu tela azul, eu poderia clicar aqui e retroceder. Talvez voltar para 3.466 e ver se vai ficar estável aqui com 16, 16, 18. Ou talvez escolher uma configuração aqui que tem uma latência maior a 3.600. Por exemplo, 18, 20, 20, 20, 38. É uma questão de ajuste, de configuração. Mas eu vou fazer o seguinte. Eu vou manter ainda o 16, 16, 16, 18 para usar aqui a melhor latência que a minha memória tem. E vou aumentar um pouquinho a voltagem. Em vez de usar 1,35, eu vou tentar aqui, por exemplo, 1,40. É bem seguro, é bem tranquilo você trabalhar até 1,45. Embora eu não goste muito de 1,45, é seguro você trabalhar com essa voltagem em memória DDR4. Eu vou tentar primeiro 1,40 e ver se a máquina fica estável. Então eu vou dar um F10 aqui, salvar e sair, ok? Iniciou o Windows aí, vamos logar. Da outra vez tinha travado logo no momento do logon. Dessa vez abriu aqui. Vamos checar aqui no CPU-Z como é que tá a máquina. Então, memory aqui. Aí tô rodando a 1796.4. De novo aquela continha. Vamos fazer aqui. 1796. 4 vezes 2. A minha máquina está trabalhando a 3.592,8 MHz. Então,
quase 600 MHz a mais aí do que eu comprei na memória RAM, com os mesmos times, 16, 18, 18, que são os times que vem na memória. Não mudei o time, eu ajustei a voltagem para 1,40. Vamos ver se está estável. Eu posso, inclusive, fazer um bench aqui, um teste, por aqui também, pelo o stress test, pelo próprio CPU-Z, mas vou usar aqui o AIDA64. Vou lá de novo lá em ferramentas, benchmark de memory cache. Nota como a velocidade da memória aí de leitura passou dos 5.000 megabytes por segundo na leitura, algo extraordinário. É apenas com overclock, sem gastar um real a mais aí na memória. Aparentemente ela está bem estável. Lógico que eu vou testar em todos os softwares que eu utilizo no meu dia a dia, nos meus jogos aí, para ter certeza que essa configuração ficou realmente estável. Vou testar por 15 minutos no stress test. Vou rodar outros softwares de teste para ter certeza que ficou legal. É uma velocidade excelente para você trabalhar com o Ryzen, que eu estou trabalhando aqui, que é um Ryzen 7 3700X ou um outro Ryzen qualquer que você tenha aí. Se você usa vídeo onboard, o ganho com overclock de memória é algo absurdo. Então vale muito a pena, afinal de contas você não está pagando um centavo a mais para ter mais desempenho. Então bem interessante aí, foi uma visão bem prática aí, passo a passo. Lógico, vai mudar de placa-mãe para placa-mãe, de conjunto de processador, memória e placa-mãe que você tem na sua casa, mas é para você ter uma ideia que é possível sim fazer overclock e extrair mais desempenho da sua memória. Esse kitzinho da Teclast me deixou aí bem surpreso com o desempenho. Então estou com a minha máquina estável aí rodando a 3.600 MHz com 1.4 volts, com os times 16, 18, 18, os times principais, ganhando um desempenho aí absurdo com o meu Ryzen. Bom pessoal, chegando aí no final de mais um vídeo, eu estou bem contente com o meu kit de memórias da Teclast. É que eu trouxe direto da China, paguei por 3.000 MHz e estou rodando aí a memória 3.600 MHz aí. Vou deixar um recado aí para quem é leigo. Ah, Leandro, será que eu vou estragar minha memória? Vai danificar meu computador? Pode ficar tranquilo, esse procedimento é seguro, desde que feito, lógico, dentro das regras que eu mostrei na instalação, né? Não exceder 1,45 volts e respeitar os limites da sua máquina e do seu processador aí. Se der tela azul, retroceder, mudar os times, ou aumentar a voltagem, ou baixar um pouco o clock, e fazer o procedimento sempre com calma, vai subindo devagarzinho, chegando aí no limite da sua memória. Ah, Leandro, mas por que que uma memória que chega a 3.600 não foi vendida como 3.600? O que você tem que entender é que existe um processo chamado binagem. Quando as empresas que fabricam memória fazem o chip, eles não sabem se esse chip vai atingir 5.000 MHz ou 2.400 MHz. Eles fazem o lote de memória e depois testam essas memórias e separam. Então ele vai separar memórias para vender a 4.000 MHz, a 3.600, a 3.200, a 3.000, a 2.400 e assim por diante. E a Teclast, na hora de montar esse projeto, talvez fez uma binagem um pouco mais simples, não fez um processo tão rigoroso e pegou memórias aí que talvez vão de 3.600 até 3.000 MHz e colocou tudo isso num lote só de memória. E aí eu consigo aproveitar essa margem que o fabricante deixou para mim. Bem interessante, lógico, é desempenho grátis. Quem não quer desempenho grátis aí? Esse desempenho grátis é excelente para quem usa vídeo onboard. É essencial você ter memórias mais rápidas para quem tem vídeo onboard. E é muito bem-vindo para quem tem plataforma Intel. E é extremamente bem-vindo para quem usa processadores AMD. O Ryzen se beneficia muito de trabalhar com memórias com clocks mais altos. Você vai ganhar mais FPS e mais desempenho aí no seu dia a dia. Bom, é isso aí, espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, não esquece de largar aquele joinha, se inscrever no canal que não é inscrito, ativar as notificações e acompanhar aí os vídeos de hardware que sempre saem no canal Professor Ramos aí. Ah, link para compra você encontra aí embaixo na descrição e não esquece de deixar aquele comentário bacana aí. Professorramos.com, compartilhando conhecimento. Até a próxima!